Meu nome é Jefferson Camila. Sou o melhor do mundo. Gosto de iogurtes com cereais da cor magenta. Hoje, teremos mais um joguinho da verdade. Com quem será? Vamos conhecer logo isso e parar de embromar. Vamos então conhecer o convidado de hoje. Abriremos a câmera. Quem será? Quem será? Suspense, quem será? Está abrindo. É. De família libanesa, carioca. Nascido dia 3 do 4 de 1964. Família libanesa. Certinho. Por parte de. Mãe. Shhh, cala a boca, eu falo mãe. O rapaz que pegou várias mulheres em sua vida inteira, como Paola Oliveira, Débora Seco, Angélica e Eric Johnson. Mentira minha. Não vai me matar, Maurício. Está preparado, Maurício? Preparadíssimo. Não posso rir, né? Sim. Se você der risada, esboçar um sorriso com os dentes, quer dizer que a resposta é sim, que é verdade. Se ficar serinho, quer dizer que a resposta é não, que é mentira. E se continuar usando este perfume, quer dizer que te amo. Ok? Nossa, se eu continuar fumando desse jeito, isso vai me matar. Estás nervoso, Maurício? Tranquilinho, tranquilinho. Falando de nervosismo, uma fonte me contou que tens um cacuete. Quando fica nervoso, faz. Cada vez ficando mais fino. Está com um sorrisinho, está com um sorrisinho. Tens o cacuete, sim. Oh! Mostra os dentes! Ah! Tens esse cacuete. Como é que é? Nossa! Que delícia! É verdade que já namorou Elba Ramalho, sim? Sim, fomos casados. É verdade que a mesma Elba Ramalho gostava de jogar buraco? Gostava. É verdade que a mesma Elba Ramalho adorava roubar no buraco? Você está sabendo muito. Verdade, né? Eu sei, eu sei, eu sei, eu sei. A pergunta que não quer calar é... Enquanto Elba Ramalho roubava no buraco, você já roubou o buraco de Elba Ramalho? Já roubaste o buraco de Elba Ramalho? Hein? O povo quer saber. Geral assistindo agora e querem saber. Roubaste o buraco dela? Roubaste? Roubaste? Roubaste o buraco da Elba? Roubaste no buraco? Roubaste? Roubaste no buraco da Elba? Roubaste, hein? Fala pro Brasil, roubaste no buraco da Elba. Roubaste! Roubaste! Yes! Yes! É nóis! Vamos agora ao bate-bola joguinho da verdade. Rapidamente, perguntas rápidas. Todos sabem que nós homens damos uma leve paletada para ajeitar a bigorna na cueca. Só um arremesso aqui rapidinho para ajeitar. É verdade que fazes isso, mas com uma leve tremidinha em suas mãos? É verdade que dá uma leve medida rápida? Uma tremidinha rapidinha assim, com a mão assim para fazer isso, é? Tem essa mania de fazer isso? De coçar a sacola com somente uma rapidinha na mão assim, plá, tipo uma guitarrinha rápida, é? Vai rápido, blá, blá. É verdade, é verdade. O queixinho balançando. Olha o queixinho balançando. Fecha no queixinho. Fecha no queixinho dele, ó. Coças o plástico, é? Rapidamente, com apenas uma dedada, como um do caçulinha no teclado do Faustão. Imagina que isso aqui é a cueca, ok? Seu lóbulo é a cueca e o furinho da orelha que já fechou é o negócio. De repente... Que situação, Maurício!
Que situação, hein? Era melhor fazer novela no SBT do que estar aqui. Muito melhor. Falando de novelas, pergunta. É verdade que foste chamado para fazer a novela Fina Estampa e logo cortado por estar acima do peso? Está em todos os jornais. Nem precisa responder. É verdade. Em compensação, a partir de então ganhaste um apelido em casa por estares em... Ganhaste um apelido em casas, em casa, por estares acima do peso, e este apelido era Bebezinho Popótamo. Bebezinho Popótamo era? Bebezinho Popó. Bebezinho Popota. É isso? Bebezinho Popó. Bebezinho Popó. Bebezinho Popó. Oh, que bonitinho. Quem diria que Maurício Matar fosse um bebezinho popótamo? Era por causa da barriguinha, da nádiga ou da tetinha que virou bebezinho popota? Bebezinho popota. É verdade, hein? É verdade. Bebezinho, como é que era isso? Fala como é que sua mulher falava. Bebezinho bobótama. Bobótama. Bobótama? Como é que... Bebezinho Bobótama. Bebezinho Bobótama. Bobótama. Estou envergonhado. Eu já disse certa vez numa matéria que minha mãe gostava das músicas de Maurício. Mas o que Maurício Matar não sabe é que já foi lá. Maurício, já foste em minha mamãe. Que isso? Tu já foste. Fui na mamãe onde? Já empurraste aquela janta, Maurício. Doido. Não são só mães que gostam de você. Mulheres desejadas também têm histórias com Maurício Matar. Meu Deus do céu. Sabrina Sato. Grande nome. Vamos ligar para Sabrina Sato. Isso é doido, rapaz. Oi, Sabrina. Oi. Tudo certo? Jefferson Camila. É, eu estou na minha casa aqui no Bidê e estava lembrando de uma história. Eu queria que você me contasse direitinho. Como é que aquela história do que você ficava no quarto fingindo que estava namorando Maurício Matar? Conte. A gente tá gravando? Não, que gravando nada. Você achava ele bonito, era isso? É, achava. Ele tem uns traços fortes, né? É, ele é bonito, né? O corpo bacana, a panturrilha bonita. Conte pra ele a história, ele está aqui. Sabrina. Alô? Sabrina. O que tá rolando? Maurício. Não é verdade? É verdade. Esse louco está ligando para você, colocando você nesta situação e eu. E eu também. Ai, que vergonha! Conta a história para ele, Sassá, conta! Não, eu fui no show dele, lá em Araçatuba já. Pois é, mas ele não tá falando. Ele não está falando de show, não, Sabrina. Conta a história, Sassá. Que vergonha, vai te catar! Você tinha quantos aninhos? Você tinha quantos aninhos? Você tinha quantos aninhos? Não, era adolescente, eu e minhas amigas. Tipo, eu era uns 13, 12. Aí vocês faziam o quê? Não, a gente era fã dele. Aí a gente fingia que tava namorando com ele, porque a gente conversava. Vocês fingiam que namorava com ele usando o travesseiro? Não, para, Eduardo, tá? Para. Já teve desejos sexuais por Maurício? Rio! Rio, mande um beijo pra ela. Sabrina, um beijo. Goodbye. Beijo. Você é louco. É? Você é louco. E você é sortudo. Te desejo um retorno muito rapidamente para a Globo, para que possa seu ego ser massageado depois disso aqui. Beijinho aqui. Muito obrigado por estar aqui participando desse quadro. Adorei. E que esse quadro cada vez faça um sucesso muito maior. E que você emagreça rápido, para que consiga um trabalho na TV. Tchau, tchau. Tchau, Pânico. Muito obrigado. Sucesso cada vez maior. Até a próxima. É contigo, Emílio.